Oi pessoal, mais um vídeo no canal. Meu nome é William, esse é o canal Detritos Cósmicos e hoje a gente vai fazer um vídeo comparativo entre a versão em CD e a versão em LP do disco ao vivo do Ten Years After, registrado em 1970 no Fillmore East, em Nova York. E a gente vai comparar aí as edições, né? Ver se há alguma discrepância aí no quesito gráfico, enfim, conteúdo. A gente também vai. Depois eu vou mostrar também um álbum de estúdio de época que contextualiza esse disco ao vivo. Mas antes eu gostaria de pedir para quem não é inscrito que se inscreva no canal, compartilhe também, comente, que ajuda o conteúdo a chegar a mais pessoas, né? E a gente compartilha esse assunto que é tão legal, que a gente gosta tanto, que é o colecionismo que envolve música e os afins aí, tá certo? O disco em questão é o álbum ao vivo, como eu disse, Live at Fillmore, em 1970. Essa edição é a edição importada, europeia, foi lançada em 2001. Eu acho, eu não tenho certeza, tá? Mas eu acho que esse é o segundo registro ao vivo oficial do Ten Years After. Quando eu falo Ten Years After, eu tô falando da formação clássica, tá? Não tô falando daquelas versões aí que o pessoal saiu da banda, Alvin Lee saiu e teve um cara substituto aí depois que ele morreu, enfim. Essas questões aí, eu falo a formação clássica mesmo, né? Ou seja, Alvin Lee, Chick Churchill, Rick Lee, né, e o Leo Lyons, tá certo? Então é o seguinte, essa edição, para contextualizar, esse disco, como eu disse, foi gravado em 1970, exatamente nos dias 27 e 28 de fevereiro, tá? O Ten Years After estava fazendo a sua quinta incursão no Fillmore East, em Nova York. Já era a quinta apresentação e a terceira como headliner, se eu não me engano. A primeira vez que o Ten Years After tinha tocado no Fillmore East foi em 1968, abrindo para Big Brother e Holding Company, da Janis Joplin. Depois, em 68 também, isso em agosto. Já em setembro de 68, eles estavam entre o Country Joe and the Fish e o Procol Harum. Eles estavam exatamente no meio, a atração aí do meio, entre essas três aí, que tocaram lá em setembro de 68. Já em 69, foi a primeira vez que eles foram headline. Foi justamente em fevereiro de 69. E quem abriu para eles foi o John Mayall com Mick Taylor na guitarra. E um cara chamado Slim Harpo. O curioso dessa apresentação de 68, a primeira vez que eles são headline, em 69, aliás, em fevereiro, é que teve uma jam que eles tocaram. E essa jam parece que durou a madrugada inteira, assim, saíram de lá com o dia nascendo. Então vocês imaginam uma jam com o Ten Years After e o John Mayall com o Mick Taylor, né, no palco. E durando a noite toda até o amanhecer, né? Mais ou menos é isso aí a história. Mas daqui a pouco eu explico por que que eu tô contando isso. A quarta apresentação do Ten Years After foi em abril de 69 com o Family e com o Nice. O Nice do Keith Emerson, né? Antes deles formarem o Emerson, Lake and Palmer. Inclusive há registro em CD dessa apresentação do The Nice também, tanto em CD quanto em vinil. E aí, teve a famosa apresentação do Ten Years After, em agosto de 69, o Woodstock, né? Que eles tocaram I Going Home by Helicopter, né? Aquela versão lá que se tornou famosíssima, né? Que catapultou a banda. E justamente lá em fevereiro de 70, né? Seis para 7 meses depois dessa apresentação histórica em Woodstock, eles foram abrir novamente 3 noites consecutivas, dias 26, 27 e 28 de fevereiro, no Fillmore East, nesse mesmo Fillmore East. Sendo que na primeira data, em 26 de fevereiro, quem abriu para eles foi o Zephyr, do Tommy Bolin. O outro artista que fez todas as outras três aberturas foi o John Hammond. Mas então, essa apresentação com o Zephyr não foi gravada, pelo menos até hoje, eu não sei se foi, nunca ouvi falar. Mas as dos dias 27 e 28 foram registradas e estão aqui nesse CD, né? Acho que eles pegaram uma parte do dia 27 e outra parte do dia 28. Eles devem ter pegado as músicas que ficaram, os sets que ficaram melhores, né? E juntado as melhores performances e constituído esse CD, que é de 2001 então. Aí, por que que eu estou contando essa história? Porque aí a gente começa a entrar nos quesitos gráficos da edição. Primeiro ele vem com essa luva, tá? Uma luva simples, né? Com esses desenhos assim meio que psicodélicos, assim meio que inspirado naquelas artes daqueles pôsteres lá de Fillmore, né? E aí o CD é duplo.
Tem uma foto deles aqui numa árvore. E aqui o verso com a relação das faixas, né? O setlist. E aí, todas essas histórias que eu contei para vocês, elas estão condensadas aqui no encarte. Deixa eu ver se tem numeração para a gente falar exatamente o número de folhas. Não tem. Mas, aliás, são 11, 12 páginas esse encarte. E aí, só para dar uma folheada aqui para vocês, para mostrar a edição, tem um texto. Aliás, todas essas histórias que eu contei para vocês estão todas aqui narradas pelo Rick Lee. O texto é dele, que é o baterista. E tudo isso que eu contei está aqui, junto com essas fotos, certo? Então, e só para mostrar os CDs, esse é o CD1. Eu vou tirar aqui para vocês verem, né? E eu vou abrir aqui o CD2. Ele é o negativo daquele CD1, né? As cores são inversas, né? O PB, o preto e branco é inverso. E aqui o design do palco no fundo do CD, né? A marcação das cadeiras, enfim, a posição dos PAs e tal. Então, essa é a edição em CD. A gravação é excelente, muito boa. E vale ressaltar que quando, há muitos e muitos anos atrás, eu li na Poeirazine, o espólio do Bill Graham, que era chamado, o nome dele, acho que era Wolfgang Grajonka, o nome verdadeiro dele, o espólio dele foi vendido por um empresário e ele começou a botar tudo num site no YouTube, ou num site próprio chamado Wolfgang Waltz. Então, eu não tenho certeza se é essa apresentação, mas o Bill Graham filmava muitas das apresentações históricas lá, mas era tudo em PB, preto e branco, mas com qualidade muito boa de som e imagem. Então, há um registro em vídeo que eu acho que provavelmente é dessa apresentação do Tenes After, tá? Filmado mesmo. A outra apresentação excepcional que estava no Wolfgang's Vault, que era do Golden Earring, na turnê do Switch, que também é um showzaço, também preto e branco, mas pega o Golden Earring no auge, tá? Então, voltando lá aqui pro Tenes After, agora a gente vai mostrar para vocês a edição em vinil. A gente vai comparar a edição em vinil com essa edição em CD. Tá aqui a edição em vinil, ela saiu pela própria Chrysalis, né? Então, ou seja, é um lançamento oficial mesmo da gravadora do Tenes After, né? Do segundo contrato, vamos dizer assim, que o primeiro eles eram contratados da Deram, né? Deca Deram. Então, a arte da capa é igual, tá? Só que ao invés de ter luva, para adequar o projeto ao vinil, eles fizeram a capa tripla. São três LPs ao invés de dois CDs para pegar todo o conteúdo. Aí aqui na primeira dobra a gente já vê aquele palco que está lá no fundo do CD. Só que bem maior, bem mais detalhado por causa da imagem, né? E aquele CD e aquela imagem do Tenes After da banda no palco, no, no, numa árvore que está na capa do CD, ela está aqui na contracapa de abertura aqui. Tá? Isso aí para a gente já entender a disposição. As fotos, prática todas as fotos e todo o texto do encarte, os inserts ali do ticket, do anúncio, do show, o setlist que está na contracapa do CD, tudo está fielmente reproduzido nessa capa, tá? Não se perde nada da arte, exceto por uma pequena foto. É a única foto que não coube, que não, aliás, que não colocaram, a gente não pode nem saber falar por quê. A única foto que não está naquela capa ali é essa foto aqui, ó, que é da banda em preto e branco. Tá? Eles no palco. Todos os outros aspectos gráficos do CD estão reproduzidos naquela capa ali, certo? Então, ou seja, pelo tamanho da foto, pela resolução, assim, e tem uma outra que está aqui, que também está lá no encarte, que é muito bem parecida, é um frame diferente que substitui tranquilamente a foto, tá? Mostrando mais uma vez aqui a contracapa,
com a relação das faixas. O texto está totalmente na íntegra. E as faixas, então, todas estão aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. As 12 faixas estão aqui de forma completa. Tá? Então, aí só vou tirar um LP aqui só para vocês verem. E com relação ao som, tá muito boa a gravação, tá? Do vinil, do CD, o show tem. A qualidade sonora tá muito boa, assim, para uma gravação ao vivo, mesmo porque isso foi captado provavelmente direto da mesa de som. E a apresentação tem muita energia, sabe? A banda tava no auge. Ao meu modo de ver, esse aqui é o rótulo, né? Pra vocês verem. Crisales. Mostrar aqui o outro lado. Pra ver se capta melhor por causa da luz, né? Ok? Então, qual que é a conclusão que eu tiro dessas edições? Que você não perde nada em um formato ou no outro. Vai da sua vontade de ter o item em vinil ou em CD. Você não vai perder nada, tá? É igual acontece em muitas edições aí, que sempre fica faltando uma coisa ou outra na adaptação, né? Porque esse disco, eu acho que anteriormente eu nunca tinha saído em vinil. Essa edição aqui, só pra achar aqui, ó, ela é de dois, aqui tá, é 2018. Ela foi lançada em vinil em 2018. Eu não sei se teve alguma edição anterior a essa, na época do lançamento em 2001, tá? E aí, só para fechar, como eu disse, para contextualizar, na época, em 1970, o curioso também, vale a pena citar, é que essa apresentação, ela está justamente entre talvez os dois maiores concertos do Ten Years After, que é a apresentação em Woodstock em agosto de 69, e tá no meio também entre Woodstock e o Festival da Lady Writing em setembro, né? Volta do dia 15, por aí. 15 de setembro, mais ou menos que foi, né? Porque Hendrix morreu dia 18, acho que foi 3 dias, alguma coisa antes do Hendrix morrer. E aí, para contextualizar, também, né, nessa época, um detalhe que vale a pena mencionar é o seguinte. Todas as faixas desse disco ao vivo, em Fillmore East, em 1970, elas são inéditas. Não tinham saído até então, em 2001. Com exceção de um pequeno trecho de Love Like a Man, que saiu num single, num compacto de 7 polegadas, no lado B de um compacto de Love Like a Man. Tá bom? Na época do lançamento, e aí a gente chega à edição, que é essa aqui, ó. A primeira prensagem americana, né? A primeira edição americana do Cracklewood Green, que é onde a gente contextualiza esse disco ao vivo, que o Ten Years After estava lançando, lá em 1970. O Ten Years After lançou dois discos em 1970, o Watch e o Cricklewood Green. Se eu não me engano, o Cricklewood Green é o quinto disco do Ten Years After, quinto ou sexto, tá? O Watch é o quinto, esse é o sexto, é alguma coisa assim, tá? Então, essa aqui é a edição, a primeira prensagem americana, vem com a capa texturizada, ela é dupla. Eu acho que a partir daqui do Watch é que começa o Ten Years After que eu gosto. Os álbuns anteriores eu não gosto muito não, porque eles conseguem aliar um virtuosismo instrumental, assim, um som vibrante com a dinâmica do pop, sabe? Uma coisa bem parecida com aquela sonoridade dos Beatles, assim, que é redonda, sabe? Sem perder a qualidade instrumental. E isso tem o ápice, na minha opinião, com Rock and Roll Music to the World e o Space and Time. São os dois últimos grandes discos do Ten Years After, na minha opinião. Então, essa é a edição de 1970. Ela é capa dupla, texturizada, que é a parte de dentro. E ela tem uma curiosidade, na verdade, duas curiosidades, que acho que a demanda pelos álbuns, né, eram grandes. Então, para uma primeira prensagem, existiam diversas prensas, diversas edições prensadas em fábricas diferentes para dar conta, né? E essa aqui é a Waddell Press. Ela é diferenciada que ela tem um W. Tanto no aqui na no runout, né? Na deadline do disco, da faixa, tem um W aqui depois do código. E também aqui, porque aparece o código, é XIAL9583W, que é a indicativo da Waddell Press.
E esse selo aqui, ele é bem diferente também, que ele é da Deran, London Deran, né? Uma cor diferente. Geralmente o Deran é vermelho e branco. Esse aqui é um rótulo diferente. E vem com esse envelope aqui característico, né? Com os lançamentos da época. Mas o outro principal atrativo dessa edição é um pôster que acompanha essa primeira prensagem, que é um pôster em preto e branco. Essa minha edição é completa, ela vem com o Alvin Lee, que é muito legal assim. Deixa eu ver se vai dar para vocês verem. É isso aqui, ó. Então, talvez é a partir dessa fase aqui, que é a fase que eu mais gosto do Tenez After, né? Justamente esses quatro álbuns, o Cracklewood Green, o Watch, Space and Time e o Rock and Roll Music to the World. Acho que eu não estou esquecendo nenhum, não. Dessa fase aí, para mim é a fase top assim do Tenez After. É uma das bandas que eu mais tenho carinho, que eu conheci na adolescência e que tinha uma sonoridade diferente, né? Que até hoje me soa bem assim. Meu olho estalou assim, eu fiquei de sorriso de ponta a ponta assim ouvindo o disco ao vivo. Como que é redondo, como que é vibrante assim, contagiante o som deles, né? Era. Mas enfim. É um vídeo mais rápido, eu acho, para a gente compartilhar essa edição, comparar, ajudar vocês a decidir também, que é o objetivo desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhem, comentem, dêem um like, que ajuda a gente a chegar a mais pessoas, como eu disse lá no início. Meu nome é William, esse é o Detritos Cósmicos. Um abraço, a gente se vê.